Na segunda e última parte de Mentes Incríveis, exploramos como o desenvolvimento das técnicas de uma cultura é influenciado tanto pela assimilação de tradições antigas quanto por preocupações mais contemporâneas. Testemunhe também como a genialidade se estende para além dos talentos individuais e se torna o resultado de um esforço colaborativo. Criando gênios. A cultura é a força intangível que une uma comunidade. E enquanto a cultura faz muito para moldar os valores e atitudes de uma sociedade, ela também determina a base para conquistas e falhas. Vistas por esse lado, as tradições profundamente enraizadas de uma cultura também podem ser a influência principal na criação da genialidade. O ábaco foi inventado no século XI e hoje é amplamente usado na China. Estudiosos dizem que essa prática arraigada em sua cultura é responsável por cultivar fortes bases matemáticas na juventude chinesa, permitindo que o país conte com essa competência para construir sua reputação de excelência matemática. Pesquisas que mostram a ligação entre o uso do ábaco e a aptidão matemática revelaram como essa prática milenar também faz sua parte no desenvolvimento do cérebro. Quando uma criança manipula as contas do ábaco ao fazer um cálculo matemático, ela faz uma série de rápidas trocas de sinal entre suas mãos e seu cérebro. Foi descoberto que isso estimula ambos os hemisférios direito e esquerdo do cérebro, o que promove um desenvolvimento rápido e balanceado. Com prática consistente, a criança aprende a coordenar dados visuais, auditivos e sensoriais que contribuem para exercitar cada canto do cérebro. Esse desenvolvimento cerebral da criança, numa idade ainda muito jovem, deu às crianças chinesas uma vantagem em aptidão matemática. É assim que um ábaco funciona. As contas da parte superior têm valor numérico de 5, enquanto as da parte inferior têm valor numérico de 1. Começamos determinando uma coluna de unidades que normalmente é a coluna à esquerda da última divisão à direita. A coluna esquerda da de unidades é das dezenas, seguida pela das centenas, milhares e assim sucessivamente. A coluna à direita da de unidades é a de decimais, com a primeira sendo a dos décimos, depois centésimos e por aí vai. Assim, o número 2 seria indicado pelo deslocamento de duas contas da parte inferior na coluna de unidades. Para adicionar 1, suba mais uma conta. Vamos tentar uma equação simples. 115,2 mais 12,5 é igual a 127,7. Normalmente, as crianças na China começam a aprender a usar o ábaco aos 4 anos. E quando ficam experientes, aritmética mental torna-se algo natural. Simplificando, a aritmética mental é o ato de resolver contas de cabeça. Quem usa o ábaco aplica um método único de aritmética mental, chamado de o método do ábaco para cálculo mental. Essa técnica parte do princípio da imaginação visual. A mente se lembra da imagem de um ábaco e manipula as contas no ábaco visualizando para chegar à resposta. Existem 3 benefícios em aprender aritmética mental. Ela melhora a habilidade de cálculo e a sensibilidade aos números. O ábaco também ajuda a estimular o cérebro. Esse é o aspecto mais útil do aprendizado do ábaco.
Ele é divertido de se aprender, o que ajuda a criança a desenvolver um interesse na matemática e também a ajuda a manter-se focada e melhora suas habilidades de memória. O hemisfério esquerdo do cérebro governa a lógica e o direito à criatividade. Portanto, cálculos matemáticos normalmente contam com o lado esquerdo do cérebro. Mas porque o método de aritmética mental usando o ábaco requer a visualização do objeto, o lado direito do cérebro é exercitado e desenvolvido também. E isso é importante porque é no lado direito do cérebro que está a origem da inteligência. Mas além do ábaco, parece haver ainda outros motivos culturais para a proficiência matemática dos chineses. Ideogramas chineses são formados por uma composição de diferentes traços. Quando uma criança aprende a escrever, ela deve contar os traços cuidadosamente ao seguir a ordem em que são feitos. Considerando que crianças chinesas aprendem a escrever aos 2 anos de idade, essa introdução precoce à contagem de números e às sequências precisas dá às crianças uma alta sensibilidade aos números. Estudiosos chineses sugerem que é esse fator único da língua que dá às crianças uma vantagem na matemática comparando com outras culturas. Aprender a língua chinesa ajuda a desenvolver a inteligência da criança. É algo difícil de aprender por causa das formas complexas dos ideogramas. A maior vantagem em aprender chinês é o estímulo da funcionalidade dos lados direito e esquerdo do cérebro. Isso aumenta a habilidade de combinar a percepção com a racionalidade e desenvolve a inteligência geral da pessoa. Essa habilidade de promover o desenvolvimento do cérebro é uma característica única do idioma chinês. Diferentemente da escrita ocidental, que é predominantemente linear, pois lemos e escrevemos da esquerda para a direita, a escrita chinesa é bidimensional. O escritor deve conhecer intimamente o posicionamento espacial de cada traço em referência ao meio, à parte de cima e à parte de baixo do quadro. Vejamos um exemplo. O componente do lado esquerdo desse ideograma é agora colocado ao lado direito. O mesmo componente agora se move para a parte de baixo desse ideograma, criando um ideograma totalmente diferente, com um significado diferente. Ter que memorizar como o mesmo componente pode ocupar posições diferentes no espaço em que é desenhado para formar uma palavra diferente treina a memória espacial do escritor desde cedo. Aprimorar a memória espacial dessa maneira serve para facilitar o entendimento da geometria, que é um componente importante da matemática. Zhu Yongling, um dos mais respeitados calígrafos de Pequim, é consciente dessa complexa correlação entre o idioma e a matemática. A matemática não é como a arte. A ordem dos ideogramas é muito rigorosa. Se ela for invertida, o significado vai ser diferente. Se a proporção da palavra estiver errada, a palavra vai estar errada. Assim, o ideograma chinês é como a matemática, por ter uma relação lógica exata. Tem uma composição de cima para baixo. É uma composição da esquerda para a direita. Então, uma relação lógica muito precisa. Enquanto os chineses destacam-se na matemática, os coreanos levam uma vantagem clara na área dos games. A dominância do país nas competições de games é lendária. O evento World Cyber Games é conhecido como as Olimpíadas dos videogames. E pelos últimos 11 anos desde que surgiu, a Coreia foi campeã em impressionantes 7 vezes. E nas vezes em que não ficou no topo, a Coreia ainda assim ficou entre os 3 primeiros colocados. O que é mais óbvio é o fato de que os coreanos parecem imbatíveis nos jogos que enfatizam estratégia e trabalho em equipe. Um jogo em particular é o StarCraft, que é tão popular que no dia em que a segunda versão foi lançada, o presidente sul-coreano achou apropriado declarar feriado nacional. Comentaristas acreditam que o sucesso da Coreia nas competições de games vem de valores culturais enraizados que promovem coesão de equipes, lealdade e a importância do sacrifício individual para o bem maior de um time. Valores intrínsecos a soldados em um campo de batalha.
Esse espírito guerreiro é resultante em grande parte da história coreana de invasões estrangeiras, o que pede a união de uma nação contra as forças opostas. E a atitude coreana em relação às competições de games é um resultado desse espírito. A cultura coreana é baseada em valores confucianos, e um desses valores é a lealdade à nação. Isso se tornou uma característica inerente nos coreanos. Isso quer dizer que coreanos não toleram ser inferiores aos outros. Eles têm que estar, pelo menos, no mesmo nível. E é por isso que são muito sensíveis a ganhar ou perder. Sentem que têm que ganhar o tempo todo. Lee Yong-ho, de 21 anos, é atualmente o primeiro colocado em StarCraft da Coreia. Ele é um jogador profissional com o mesmo status de celebridade de uma estrela de rock ou de um jogador de futebol. Paga muito bem, $40 mil por mês, e seu talento é algo reconhecido e muito admirado por seus compatriotas. Mas não é brincadeira para Yong-ho e o resto do time. Eles treinam de 10 a 14 horas todos os dias. De fato, os jogadores coreanos ficarão felizes em treinar ainda mais se for preciso, por um motivo simples: eles não gostam mesmo de perder. Estive no exterior diversas vezes para competir em vários torneios de StarCraft. Os jogadores estrangeiros estavam rindo e brincando até mesmo quando perdiam o jogo. Os jogadores coreanos não se comportam dessa maneira. Existem centenas de milhares de situações diferentes no jogo. Então, o jogador deve prever e se preparar para essas situações, para que possa ter uma contra-estratégia em todas. Muitas vezes, até 10 horas de treinamento não são o suficiente, porque o oponente também treina pelo mesmo tempo. Se temos de superá-los, temos que treinar mais do que eles, e nós treinamos. Quando consideramos a dominação coreana nos games e a aptidão chinesa na matemática, podemos acabar atribuindo simplesmente à genialidade e ao talento nato. Mas um olhar mais próximo revela que a ocorrência da engenhosidade não é coincidência. Ao invés disso, a cultura do país pode ser vista como a responsável pelo ambiente que promoveu e cultivou esses gênios e pelo espírito de excelência em seus povos. Assim como as características milenares de uma cultura, como sua língua, seus valores ou até mesmo suas ferramentas influenciam o domínio de uma certa área, os desenvolvimentos contemporâneos e as novas influências também fazem seus papéis na criação de talentos. A Coreia do Sul é um país incrivelmente sério quanto à sua cultura popular. O Hallyu, ou a onda coreana, e seus produtos que incluem cinema, novelas e música pop, causou uma explosão de sucesso comercial no mundo todo na última década, trazendo consigo fãs obcecados por tudo que é coreano. Dentro do próprio país, o fenômeno do K-pop criou uma geração inteira de jovens obcecados por seus ídolos. Essas adolescentes são fãs ferrenhas da banda Beast e hoje estão ensaiando para fazer um vídeo em homenagem a seus ídolos. Se eu virar uma estrela como a Beast, seria um trabalho muito respeitoso para mim. Eu também adoraria poder ver e falar com eles, pelo menos uma vez. Sung Kim e suas amigas, assim como muitas adolescentes coreanas, compensam seu talento de principiantes com sua paixão. Esse é o impacto que o fenômeno do K-pop causa na juventude coreana. De fato, existem milhares e milhares de adolescentes coreanos que foram inspirados por seus ídolos e morrem de vontade de serem artistas também. Mas isso não vem sem anos e anos de sacrifício para trabalhar em suas técnicas. Park Sora é uma entre as milhares da armada de artistas coreanos do K-pop.
Ela largou os estudos universitários para treinar todos os dias na DM School e aumentar suas chances de entrar no mercado. Dizer que a competição é ferrenha é pouco, porque mesmo depois de ser escolhida dentre outros milhares que fazem audições, as chances de Sora e seu grupo estrearem com sucesso e tornarem-se estrelas são desencorajadoras. Assim como muitos outros da minha geração, eu estou apostando a minha vida nisso. Então eu vou fazer absolutamente tudo o que eu puder para realizar esse meu sonho. Mas mesmo que eu fracasse na minha primeira tentativa, eu acho que os desafios que enfrentei terão sido significativos. E eu terei aprendido com eles e, com certeza, tentarei de novo. O sucesso ou o fracasso de Sora e seu grupo em busca do estrelato não depende tanto de seus talentos, mas sim de como serão produzidas. Lee Juno já fez parte da banda Seulta Aegean Boys, que foram os pioneiros da cena K-pop que surgiu no início dos anos 90. Hoje, Lee é um produtor trazendo sua experiência para ajudar jovens coreanos a alcançar seus sonhos de estrelato. Para ele, uma estrela nem sempre nasce, mas é criada após anos e anos de treinamento rigoroso. Como produtor, eu ensino baseado em minhas experiências anteriores como cantor e também como dançarino. Mas é importante que os alunos aprendam quais são suas forças e fraquezas pela própria experiência. Mas para acelerar o processo, eu ensino como seus movimentos e expressões faciais devem ser no palco. Muitos dos alunos já aprenderam essas técnicas em seus treinamentos, mas eu acho que eles precisam de melhorias em alguma área, e eu priorizo essa parte no treinamento deles. A verdade é que os astros coreanos que parecem estar com tudo em suas danças estilosas e aparências extasiantes são até certo ponto moldados. Alguns até chegam ao ponto de dizer que são manufaturados pelo mercado para suprir as demandas de suas agências e o gosto do público. A criação de um astro do K-pop é um processo demorado que envolve uma determinação implacável pela perfeição. Não apenas pelo lado artístico, mas pelo lado do marketing também. Assim como no K-pop, Bollywood também depende muito de seus talentos, e não nos referimos somente aos atores. Raja Hassan é um cantor de playback que emprestou a voz a vários sucessos de Bollywood. Incontáveis horas de treinamento e prática são necessárias para alcançar seu nível de competência. Essas são as únicas maneiras de chegar a essa alta meta de perfeição. Todos precisam praticar, não só os cantores. É para todo mundo. É como um batedor, que tem que praticar o taco, ou um jogador de futebol que tem que ficar melhor no jogo, ganhar mais prática. E cantar é... não é diferente. Quanto mais praticamos, melhor fica a nossa voz, o tom e a clareza. Então a prática é essencial. Então,
Como cantor de playback, Raja Hassan é a voz por trás das músicas que permeiam a narrativa dos filmes e a voz que guia a sincronia labial dos astros, interpretando as personagens. Para ser qualificado como cantor de playback, Raja tinha que ser extraordinário, e isso requer muito mais do que apenas ter uma boa voz. Raja deve ser capaz de modular seu tom de voz e até sua dicção para encaixar com os atores no filme. Ele também deve ter uma ampla extensão vocal e um bom entendimento de vários estilos de música. Considerando que cantores de playback são apenas ouvidos e nunca vistos nos filmes nos quais trabalham, eles são os verdadeiros heróis anônimos dos filmes de Bollywood. Isso é porque trata-se de um mercado que depende muito de uma trilha sonora marcante para alavancar vendas de ingressos. Alguns comentaristas ousam dizer que Bollywood não estaria nem perto de ser tão lucrativa quanto é atualmente sem as músicas que cantores de playback como Raja Hassan cantam. A música é o mais importante nos filmes indianos, porque sem a música não tem filme. No cinema europeu ou nos cinemas diferentes, como nos Estados Unidos ou no cinema japonês, não é necessário. Mas aqui é a parte mais importante de nossos filmes. A música é essencial. Sem as canções, não fazemos filmes. É assim que funciona. Cerca de 800 filmes são lançados a cada ano em Bollywood, fazendo com que seja o mercado mais prolífico de sua espécie no mundo. Por outro lado, o volume de trabalho que se torna disponível para cantores de playback para os bons, pelo menos, é abundante. Cantores de playback como Raja são possivelmente os artistas de gravação mais prolíficos do mundo. E a cada sessão ele fica melhor. Os melhores cantores de playback alcançaram um domínio tal que são astros por si próprios. Raja já se tornou conhecido no mercado. E se indica que num futuro não tão distante, ele também poderá ser incluído entre os grandes. Os tempos mudaram. No passado, tudo que um cantor de playback tinha que fazer era ler a letra num papel. Mas hoje, você precisa ser um artista. Você tem que mostrar quem você é, sendo playback ou não, não importa. Na frente do público, o que você consegue fazer? Você tem que se apresentar ao vivo, e por causa dessa mudança, os fãs agora idolatram e copiam seus cantores favoritos. Então, na minha opinião, cantar é melhor do que qualquer outra coisa. A história da carreira de Raja, portanto, parece ilustrar como o cultivo do talento é influenciado por circunstâncias fortuitas. É a indústria do cinema onde cantores e músicos são partes essenciais do pacote, onde artistas recebem tal quantidade de trabalho que são obrigados a melhorar suas técnicas constantemente para alcançar picos mais altos de proficiência toda vez. Enquanto a cultura contemporânea pode moldar talentos emergentes nas áreas mais inusitadas, muitas vezes um evento inesperado pode unir todas as camadas da sociedade e criar uma cultura que se torna um terreno fértil para talentos. Enquanto o sistema de castas divide a sociedade, o cricket a une. E na Índia, cricket, o passatempo nacional de todos os indianos, está em todo lugar. O esporte fez nascer um senso de nacionalismo nos indianos, promovendo uma identidade indiana que transpõe todas as castas diferentes. E com a vitória do país na Copa Mundial de Cricket de 2011, a febre do cricket está longe de morrer. Esse fervor certificou-se de que não faltem candidatos e talentos para a glória do cricket indiano, porque todos os meninos na Índia sonham em se tornar astros do cricket. Quero trazer honra à minha família por fazer parte do time nacional de cricket da Índia. É por isso que eu quero ser o capitão do time, como o Dhoni, meu jogador favorito. Quando eu crescer, quero ser jogador de cricket e espero ser como meu ídolo, Sachin Tendulkar, e trazer glória para a Índia. Mas esse entusiasmo pelo cricket é um fenômeno que só apareceu nas últimas décadas.
porque anteriormente o hóquei era o esporte nacional da Índia e o cricket era um esporte apenas disponível às castas mais privilegiadas. Mas quando a Índia ganhou a Copa do Mundo de Cricket em 1983, o esporte tornou-se instantaneamente uma obsessão nacional. First of all, nobody expected India to win. Para começar, ninguém esperava que a Índia ganhasse a Copa do Mundo. Mas ganhou em 83, depois disso ganhamos o troféu do campeonato em Melbourne em 85, e depois o de 87, e depois foi uma Copa atrás da outra. Era só um acaso na época. Mas o impacto socioeconômico e em termos de cricket em massa nesse país foi tremendo. Ele motivou os jovens de 83 a imitar as performances do time indiano naquele ano. Hoje, a Indian Premier League vale 3,7 bilhões de dólares e é uma das ligas esportivas mais valiosas do mundo. E porque a Índia tem o maior e mais lucrativo mercado, ela dita os termos do cricket para o resto do mundo. Além de ter a maior liga de cricket do mundo, o país também conta com jogadores mais icônicos. E essas lendas do cricket incentivaram uma geração de aspirantes a jogadores como Prithvi Shaw. Prithvi é um prodígio do cricket que foi apresentado ao jogo quando tinha 5 anos. E hoje, com 12 anos, ele é proclamado como o próximo Sachin Tendulkar e é um dos jovens jogadores mais falados no cenário do cricket de Bombaim. Eu quero jogar pela minha Índia, pelo meu país. E por quê? Eu me saí bem. Vou jogar pelo Bombaim Sub-14 e espero me sair ainda melhor. Prithvi é apenas um entre milhares de garotos que compõem o conjunto crescente de jovens talentos do cricket. A vitória na Copa de 1983 abriu as portas para o cricket indiano. Ela cultivou um interesse nacional no esporte e, sem querer, criou um ambiente no qual talentos de cricket puderam florescer. Enquanto um evento fortuito cultivou um interesse no cricket indiano, também existem instâncias em que inovações e competências surgem como resultado de reações entendidas como normas culturais opressivas. A Coreia é um país comprometido com sua cultura e tradição. Os valores confucianos, profundamente enraizados na nação, criaram uma sociedade extremamente patriarcal e um ambiente dominado por homens. Então, enquanto os maridos construíam suas carreiras e apoiavam suas famílias, era esperado que as esposas ficassem em casa, cuidassem dos filhos e limpassem a casa, tarefa que inclui a atividade terrível para as costas, conhecida como limpar o chão. O clima rigoroso do país criou uma tradição centenária onde todas as atividades, incluindo sentar, comer e dormir, são feitas no chão aquecido. E é por isso que donas de casa coreanas são extremamente exigentes quanto à limpeza de seus pisos. Eu decidi criar um esfregão que emite vapor. Então, água quente ou vapor quente normalmente dissolvem melhor a sujeira. E você tem a vantagem de usar um esfregão. Todas as mulheres coreanas tinham que ficar ajoelhadas para limpar o chão. O esfregão de vapor libertou as vidas delas. Sabe, elas podem passar mais tempo com a família, podem passar o tempo fazendo as coisas que quiserem ou gostam, ao invés de fazer algo que odeiam fazer, certo? A invenção de Home Run, por mais simples que pareça, criou uma pequena revolução para as mulheres coreanas, inspirando muitas a buscar um lugar mais digno no mercado de trabalho e na sociedade. Quanto o esfregão a vapor de Home, o produto lançou a empresa de Home, que agora faz 120 milhões de dólares de rendimento. Nada mal para uma ex-dona de casa e mãe de 2 filhos. Home Run inspirou mulheres por todo o país a quebrarem o confinamento da dominação masculina na Coreia dos conglomerados. Eu tive muitos problemas em atravessar as barreiras só porque sou mulher.
Tem orgulho de ter aberto ou ter criado as oportunidades e possibilidades para mulheres entrarem nos negócios e chegarem a posições de tomada de decisões. Nuances culturais e tradições não são os únicos fatores atribuídos à criação da excelência. Histórias como a de Home mostram que a criação de um gênio também pode surgir como relações contra a repressão de normas culturais. Muitas vezes também todos os sistemas e culturas devem ser revitalizados e reformados para garantirem que a criação de gênios continue. Leve a China como exemplo, onde o medo de provas é mais velho que a pólvora. Estudantes chineses estudam até a exaustão desde 600 a.C., quando o exame de serviço imperial civil foi aplicado pela primeira vez. A educação sempre esteve no centro da busca chinesa pelo desenvolvimento e dominação econômica. De fato, o respeito do país pela educação vem desde os dias de Confúcio, considerado o criador das raízes do sistema educacional chinês, baseado no rigor de decorar repetitivamente. Sendo um país populoso, mas com poucos recursos, o rígido sistema de educação chinês, que preza a memorização e o trabalho duro, garante ser justo e dar crédito a quem merece. Essa noção de alcançar qualidade e recompensas por meio da competência acadêmica moldou uma geração de pais como Wang Zijie, que acredita que a educação de uma criança nunca deve ser comprometida. Ao passo que a gigante economia chinesa continua a crescer, há uma crescente tendência de pais de classe média buscando matricular seus filhos em aulas de enriquecimento. Entre eles está Wang. De um ponto de vista econômico, os chineses acreditam que não importa o quão pobre você é, você nunca pode ser pão duro quanto à educação. Estou disposta a sacrificar o meu tempo pelo futuro da minha filha. Se as aulas podem estimular e desenvolver minha filha em vários aspectos, então eu acredito que valem a pena. Wang manda sua filha de 5 anos para o Fast Track Kids, que oferece um novo curso de enriquecimento chamado de MBA Precoce. O que esse ambicioso currículo ensina é uma variedade de aulas com elementos de astronomia, criatividade, economia e ciências da natureza. Eles acreditam que a criatividade e a inovação podem ser cultivadas desde os 3 anos de idade. Muito pesado para uma criancinha, você pode pensar. Mas essas são as habilidades que a sociedade vai acabar esperando, porque apenas aprender por decorar não é mais o bastante. Na sociedade de hoje, apenas o conhecimento e as qualificações não são suficientes. Você precisa ter a habilidade de aplicar tudo o que aprendeu e ter capacidades que são globalmente relevantes. Você precisa ter boa comunicação, bom trabalho em equipe, precisa ser inovador e possuir qualidades de liderança. Então é por isso que há uma grande demanda para equipar as crianças com tais habilidades. A esperança é de que esses pequenos irão um dia produzir obras inovadoras e geniais para o país. Em uma aposta para melhorar a economia do país, a China está se afastando do aprendizado decorado e olhando em direção ao cultivo da criatividade e inovação. Porque a China, com sua crescente influência no cenário mundial, deve manter as expectativas. O Colégio da Universidade de Pequim representa esse chamado pela reforma na educação amplamente discutido na China. Amy e Lily, venham cá, ok? Andem juntas, pode ser? Só o andar, certo? E agora voltem. Isso é correlação, certo? Correlação. Um novo currículo foi criado na escola como um audacioso experimento para incubar novas ideias na reforma da educação chinesa.
A escola pretende manter as vantagens do aprendizado formal, mas ao mesmo tempo incorporar fatores de um sistema de educação ocidental mais liberal e artístico, que encoraja o aprendizado do lazer. Oh, por que não? Está com medo do quê? É algo que o governo chinês sempre pergunta. Por que nunca ganhamos um prêmio Nobel de Química, ou de Economia, ou de Física? E muito disso tem a ver com o fato de que, no Oeste, eles promovem um amor pelos estudos que fica com você pelo resto da vida. Eles têm novas tecnologias aparecendo, novas ideias aparecendo, e então os trabalhadores, se quiserem ser eficazes e produtivos, precisam se adaptar às mudanças. Nós precisamos formar alunos que sejam intrinsecamente curiosos quanto ao mundo, que estão motivados a aprender constantemente. E não é isso que o sistema chinês está formando. Os chineses têm uma longa tradição de valor à educação, pois essa parece ser a chave para a ascensão a camadas sociais superiores. Mesmo com a importância da educação permanecendo profundamente enraizada na sociedade chinesa, parece agora haver uma mudança de ideia sobre como crianças devem ser educadas, porque enquanto a educação chinesa criou uma área de excelência em campos como o da matemática, ela acabou por criar uma multidão de clones sem inspiração. Métodos e sistemas que se provam úteis hoje podem não apresentar os resultados desejados amanhã. Países põem altas expectativas em gênios, na esperança de que eles criarão obras miraculosas que ajudariam a nação a alcançar níveis mais altos. Mas para ter um ciclo contínuo de inovação em várias áreas, a cultura deve seguir os tempos, constantemente evoluindo, pondo novos limites para a próxima geração quebrar. A ideia de um gênio colaborativo é a de que a genialidade é concebida por meio de esforços de um grupo de indivíduos. Parcerias que resultam em gênios colaborativos que podem vir à mente são lendas da música como os Beatles e Rodgers e Hammerstein. Pioneiros de gosto esquisito do sorvete, Ben & Jerry, e os irmãos Wright, que inventaram juntos um dos primeiros aviões do mundo. E existem instâncias em que ambientes podem se tornar terrenos férteis para o gênio colaborativo, assim como no caso de Singapura, onde a próspera indústria da robótica gerou trabalhos colaborativos de inovação entre os jovens. Singapura é reconhecida como o centro da ciência e tecnologia no sudeste da Ásia, e sua visão é tornar-se líder na solução de serviços robóticos. Para criar um grupo sustentável de talento para a indústria, a robótica foi introduzida nas escolas como uma maneira de inspirar os jovens do país a aprofundar seus conhecimentos de ciência e tecnologia. A escola primária Rulang usa a robótica como uma plataforma para promover a criatividade e a inovação entre seus alunos. O time de robótica da escola ganhou muitos prêmios nacionais e internacionais. Talvez seja porque, aqui na Rulang, os alunos começam a aprender robótica aos 7 anos. A robótica é parte essencial do currículo, porque teorias e conceitos matemáticos e científicos são ensinados aos alunos por meio da robótica. O objetivo é plantar as sementes da inovação em uma idade jovem. E mais tarde, os melhores são postos juntos para criar trabalhos geniais colaborativos na robótica. A história de Meng Han ilustra os efeitos do esforço colaborativo. Meng Han, de 11 anos, é o líder do time de robótica na escola Rulang. Ele e seu time estão construindo um robô para uma competição internacional nos Estados Unidos, mas com a reputação de ser uma das melhores escolas de robótica no país, as altíssimas expectativas não são surpresa. O fardo dessas expectativas é posto em todos os membros do time, porque no caso da robótica, o sucesso do produto final sempre depende do esforço coletivo. Quando uma pessoa não faz o trabalho direito, o grupo não vai ser tão bom quanto os outros, porque a pesquisa não vai ficar pronta e vamos ficar com essa parte faltando. E se a mecânica não estiver boa, o robô pode não funcionar direito. O grupo provavelmente vai ser arruinado se uma pessoa não for boa.
A robótica requer um esforço colaborativo e na Hulang os grupos são estrategicamente criados. Os membros são escolhidos por mérito e são agrupados de acordo com as aptidões de cada um. No final das contas, não é o trabalho duro ou a genialidade de uma só pessoa, mas o talento de cada indivíduo que faz com que o grupo de robótica seja tão bem sucedido. As conquistas dos alunos de Hulang não são só o resultado de estruturas contribuintes postas para cultivar a inovação, pois isso iria desvalorizar o papel desempenhado pela colaboração, pois enquanto um bom grupo pode produzir bons trabalhos, um grande grupo pode criar trabalhos geniais. Um grande grupo cumpre o ditado de que o todo é maior que a soma das partes. Grupos de indivíduos de ideias semelhantes têm o potencial para produzir níveis exponenciais de inovação fenomenal. Esse aspecto colaborativo da genialidade parece ser exibido mais em sociedades asiáticas com profundas raízes confucianas. Os valores confucianos incrustados nessas culturas promoveram uma ênfase no coletivo ao invés de no individualismo. Frequentemente, essa cultura coletivista é crucial para moldar as dinâmicas em uma equipe. E a cultura corporativa da Coreia é a síntese desse espírito de colaboração. A cultura corporativa do país é organizada ao redor de uma ordem hierárquica rigorosa, que é religiosamente seguida por todos. A natureza hierárquica da cultura corporativa da Coreia é fundamentalmente baseada no respeito. Já que a idade e a precedência são de importância fundamental, os superiores têm autoridade total sobre seus subordinados e as consequências da discordância são inimagináveis. Mas apesar da rigidez do sistema, muitos pensadores coreanos acreditam que é esse comportamento organizacional que ajudou a produzir o trabalho de alta qualidade do país, que contribuiu para o rápido desenvolvimento da economia coreana. Algumas vezes, em casos normais, a hierarquia é muito rígida e eles não aceitam ideias dos mais jovens. Mas, por outro lado, se nesse sistema hierárquico o chefe ou a liderança é muito ativa, se o líder é muito criativo, se há uma boa visão para todos, se há confiança na empresa, isso é muito bom, é muito eficaz. Algumas dessas organizações são muito criativas, muito dinâmicas, mais dinâmicas que outros sistemas não hierárquicos. A cultura corporativa coreana é um paradoxo. Por mais rígido que o sistema seja, ele cria líderes inovadores como a Samsung e a Hyundai. E isso é porque, se aproveitado corretamente, o sistema pode promover a engenhosidade e transformar assuntos insignificantes como pinguins em trabalhos de criatividade geniais. Pororo, um pequeno pinguim azul, com enormes óculos de aviador, tornou-se um ícone para as crianças do mundo todo. A série animada de televisão desse pinguim travesso tornou-se um dos maiores produtos de exportação da Coreia. Vendido e exibido em mais de 100 países, Pororo tem um valor estimado em 346 milhões de dólares. Kim Il-ho é o CEO da Alcon, a empresa por trás desta obra-prima. Sua visão era de criar uma série animada que não apenas trouxesse alegrias, mas também, em parte importantes, valores morais aos jovens impressionáveis. E foi precisamente essa noção de passar valores à sociedade que catapultou Pororo junto aos grandes como Mickey Mouse e Hello Kitty. Para fazer surgir esses valores e ideias fundamentais, é necessário um ambiente no qual as pessoas possam se comunicar honestamente. As ideias que levaram à criação desse icônico pinguim azul vêm não apenas de Kim, mas também de seu time de animadores. Inicialmente, eles estavam com medo de dar suas ideias.
Então eu tive que criar um ambiente no qual a equipe pudesse compartilhar suas ideias abertamente. E essa livre comunicação facilitou a criação de boas ideias. Só a ideia que eles decidiram ser a melhor é passada para mim. Assim não preciso avaliar as ideias de todos por causa desse processo de filtragem. Kim, o arquetípico líder coreano, dirige com pulso firme, mas não sem razão. Porque por mais que os equivalentes ocidentais acreditem que um sistema hierárquico rígido seja o inimigo da criatividade, em casos como o da Coreia, onde a cultura está profundamente consolidada, tal rigidez pode, na verdade, trazer resultados positivos. A rígida cultura hierárquica construiu uma sociedade de indivíduos subservientes, dependentes de um líder para guiá-los em uma direção. Mas se guiados por um visionário como Kim, a equipe torna-se uma força unificada, capaz de atingir descobertas inovadoras e produzir obras geniais. Mas para trabalhos de gênios colaborativos aparecerem, o potencial dos indivíduos deve antes ser reconhecido. Uma forte cultura jovem surgiu em Singapura, preparando terreno para exemplos de inovação entre a juventude. Enquanto outros garotos de 19 anos estavam encantados com jogos de computador, Jason e Faiz estavam estudando, praticando bicicross e tocando o negócio online. Tudo ao mesmo tempo. Em apenas 2 anos, eles transformaram sua empresa de uma humilde loja de blog online para um comércio físico com distribuidores em Jakarta e Kuala Lumpur. Hoje, Jason e Faiz, de 22 anos, são os donos da empresa Mastic, criando e produzindo uma ampla gama de peças de bicicross a preços acessíveis e roupas para a comunidade biker. A ampla aprovação de seus produtos é resultado de um esforço colaborativo entre Jason e Faiz, porque enquanto Jason é o cérebro por trás dos desenhos técnicos da empresa, Faiz é o artista que dá aos produtos um toque artístico inconfundível. We complement each other, like, I help him. Nós complementamos um ao outro, assim eu ajudo, ele me pede opiniões sobre o design dos produtos, e eu peço a opinião deles sobre os meus designs de camisetas. Então, como se nós não temos as capacidades um do outro, mas nós definitivamente podemos ajudar um ao outro, só dizendo como nos sentimos quanto aos produtos, e funciona muito bem conosco. Trabalhamos bem em equipe. No entanto, o gênio colaborativo não teria tido a oportunidade de aparecer sem uma infraestrutura inclusiva, pois o sucesso da dupla é atribuído a uma bolsa governamental do Conselho de Inovação Spring Singapore, que não apenas reconheceu o potencial deles, mas também ofereceu recursos necessários para atingi-lo. Tivemos a oportunidade de começar a Mastic através da bolsa YES para startups da Spring Singapore, agora chamada de bolsa ACE para startups. Basicamente, é uma bolsa que cobre 4 dólares para cada dólar que investimos na empresa. Então, nós nos apresentamos ao Spring Singapore e eles acharam que a nossa ideia era possível. Portanto, nos deram a oportunidade e o dinheiro para fazer o que nós amamos. Na busca para descobrir o que exatamente cria um gênio, observamos que o ambiente parece transcender o ilusório fator genético. De fato, é mais a combinação de nuances culturais e o poder da colaboração que servem como plataformas para compilir a criação de talentos. Estruturas também precisam estar postas para reconhecer e então aproveitar o talento em potencial que existe dentro de cada indivíduo. A ascensão da Ásia abriu novas portas de oportunidades para seus povos. Milhares e milhares na região agora têm mais chances de desenvolver seus talentos ao máximo. E esperamos que outros mais se juntem ao grupo dos extraordinários para produzir obras geniais que enriquecerão a vida de todos nós.